fazê-la dormir. Ah. Ela está muito mais calma. Por favor, qualquer problema, me ligue que eu venho correndo. Muito obrigada. Deus abençoe. Amém. Muito obrigada. Boa noite. Boa noite. Senhor. Pode vir aqui. Entra aqui, Lê. Ela está dormindo. Senta aqui, ó. Olha, fica à vontade. Aqui estão os remédios. Pode sentar. Sim, então, coloca sua bolsa aí. Um desse só. Já está programado o relógio. A hora que tocar o despertador, você dá só um toquinho nela que ela acorda e você dá o remédio. Ela é tranquilo. Você espera só um minutinho. Eu volto rápido, tá? Rapidinho.